Pipim e Pipão. Dentro desse copo nós temos esses três tamanhos de pipas. E eu convidei dois amigos e cada um vai ter que criar uma pipa com seu respectivo tamanho. Eu vou ficar com a pipa pequena. Já eu vou ficar com a pipa grande. E pelo visto sobrou pra mim a pipa média, ou seja, a com a melhor aerodinâmica. Cada um de vocês terá uma hora pra desenvolver sua pipa e depois nós vamos ver na prática qual foi a melhor. Valendo! Como eu fiquei com a pipa grande, acho que o primeiro passo é eu caçar bambu pra fazer. E o melhor lugar pra achar bambu é no meio do mato. Vou desbravar isso aqui já pra procurar meu bambu. Tem que ser um pedaço bem grande porque eu quero fazer uma pipa gigante de verdade. Depois de um tempo procurando, achei! Olha o tamanho desse bambu, mano. Vai ser perfeito pra minha pipa gigante. Agora, mãos à obra. Quando eu tirei a pipa média, tem uma vantagem muito grande em relação aos meus amigos. Uma pipa média, a gente pode se dizer que é uma pipa convencional. E depois do último vídeo de pipa que a gente gravou, o Vini acabou prendendo a pipa dele em cima de uma árvore. A pipa tá um pouco destruída, mas se a gente conseguir pegar pelo menos a base da pipa dele, a gente já tem um adianto muito grande no nosso trabalho. Calma, ai. Olha o estado da pipa, mano. Tá toda rasgada. E eu queria pegar aquela rabiola aí também, porque também já ia adiantar muito o nosso tempo. Não vai dar pra usar muito a lona dessa pipa, porque já tá toda destruída. Mas pelo menos a armação de bambu já tá no tamanho perfeito pra gente fazer o que a gente quer. Como a minha pipa é pequena, eu resolvi fazer ela menor do que a minha mão fechada. Ou seja, ela vai ser muito pequena. Eu resolvi pegar, sabe essas sacolinhas de supermercado? Então, vou fazer com elas. Bom, a estrutura da nossa pipa vai ser feita de bambu, mas agora eu preciso do material principal. Por isso eu pensei em fazer com lona. Pelo tamanho dela, minha pipa é gigante. Acho que é o que tem mais volume, né? Mas porém a lona, ela é pesada. Então eu acho que eu vou ter que usar, na verdade, sacola de lixo. Eu acho que eu vou precisar de muitas. Talvez eu vou ter que emendar pra ela ficar maior ainda, ou cortar no meio pra sacola poder dobrar de tamanho. A primeira coisa que eu preciso fazer pra poder reutilizar essa pipa vai ser recortar essa primeira lona, porque ela não vai dar pra gente usar mais. Agora que eu já tenho os bambus, isso aqui vai ser o esqueleto da nossa pipa. E isso aqui eu também consigo reutilizar. Eu vou cortar esses fios aqui pra usar isso aqui como rabiola. Já cortei minha sacola em vários pedaços diferentes. E já que eu não achei bambu pequeno, eu vou fazer o esqueleto da minha mini pipa com palitinho de dente e toda a linha pra prender a minha pipa com fio dental. Por mais que a minha seja a menor de todas, ela vai ser a que vai voar mais alto de todo mundo. Já cortei aqui as minhas varetas, porém eu acho que eu medi errado e ficou pequeno. Então, ó, eu vou ter que emendar uma na outra pra aí sim ficar a estrutura de uma pipa gigante. O nosso saco de lixo já aberto, ó, vou pegar aqui, ó, vou cortar no meio e abrir ele pra ele ficar o dobro de tamanho. E de verdade, eu vou usar ele todo. Vou fazer uma pipa muito grande. Vai poder ser vista muito de longe. Pra fazer o corpo da pipa, eu encontrei esse saco de lixo da cor azul, o que vai ser muito bom pra poder combinar com a rabiola. E a minha pipa fica muito bonita quando estiver voando no céu. Tô medindo aqui mais ou menos com o bambu que a gente tem o tamanho da nossa pipa. Eu acho que esse aqui vai ser o tamanho ideal. Agora eu tenho que cortar isso aqui com muita calma. Desse jeito. Esse aqui vai ser o tamanho da minha pipa média. E agora vai ser só prender as varetinhas aqui e o corpo já vai estar quase pronto. Ó, tô acabando de colar aqui e, mano, olha que coisa mais linda. Essa é a minha pipinha. Eu juro que eu nunca pensei que eu fosse conseguir fazer uma pipa do tamanho de uma mão fechada. Tá pronta a minha pipa. E olha o tamanzão, olha, eu até sumi aqui atrás. Que doideira, ó. Fiz a barbela dela aqui de barbante, porque como eu disse, ela provavelmente deve ficar muito pesada. Então pra não correr o risco de arrebentar o barbante, é muito mais resistente. E uma pipa gigante merece um carretel de respeito. Olha o tamanho desse carretel, tem muita linha aqui. Eu vou descarregar tudo. Ó, já cortei aqui os pedacinhos aqui, ó, da minha rabiola. Eu vou usar até a própria linha do meu carretel, que eu acho que não vai fazer muita falta, porque linha aqui é o que não falta. Então já vou começar a montar aqui a minha rabiola. Eu vou ter que fazer uma rabiola bem grande, porque minha pipa não vai aceitar qualquer rabiola, não. Coloco aqui no meio. Primeira barbelinha já foi. Minha pipa já tá finalizada, como vocês podem ver. E ela ficou bem bonita. Agora eu vou fazer uma rabiola bem legal. E a rabiola é simples, ó. Eu vou pegar o barbante, vou girar ele desse jeito, fazer uma espécie de nó assim, e agora é só fechar o nó e pronto. Um pedacinho da nossa rabiola já tá nascendo. Com a rabiola pronta, eu decidi usar esse tubo de Pringles pra poder enrolar minha linha, porque dessa forma, quando eu estiver soltando pipa e estiver com fome, eu tenho que comer. Eu cortei vários pedaços de sacolinha de outra cor pra fazer a rabiola, ó. Pra fazer a rabiola, você precisa criar um nó aqui com a linha e colocar um pedacinho de sacolinha assim, fechar o nó e
Pronto. Agora eu vou fazer isso aqui até o resto da linha pra voltar com a minha rabiola perfeita. E mexendo aqui nas caixinhas de artesanato, eu achei essa linha aqui. Já que tudo vai ser pequeno, o meu carretel com a minha linha pra soltar a pipinha também vai ser. Deu um pouco de trabalho, porque eu caprichei bastante na rabiola. E olha o tamanho dessa rabiola. Mas merece, né? Porque olha também o tamanho dessa pipa. Agora aqui, ó, já tô prendendo aqui. Tô prendendo bem pra mim não passar vergonha e essa rabiola soltar enquanto minha pipa estiver quase lá na lua, né? Porque pelo ventinho que já bateu aqui, ela tá querendo, tá? E agora sim, minha pipa 100% finalizada. Pipas finalizadas! Esse é o meu pipão. Essa é a minha pipa. E essa é a minha pipinha. A minha pipa tem exatamente 1,45m de altura. Enquanto a minha tem simplesmente 58cm. Enquanto a minha pipinha tem 11cm. Para o primeiro desafio, vamos ver qual pipa voa mais rápido. Vamos considerar o voo mínimo de 3m. E vamos ver quem consegue subir sua pipa primeiro nessa altura. Vamos começar com a minha pipinha. 3, 2, 1 e... Vai, tô dando corda. Vai. Isso, ela tá indo. Vai, pipinha. Isso, isso. Você consegue. Isso. Vai, pipinha, para de girar igual uma doida. Eu achei que a minha pipinha ia voar mais alto. Subir mais rápido que o Thiago vai ser fácil. Mas eu quero subir em um tempo muito bom pra garantir essa vitória. O vento já tá chamando, hein? Eu nem precisei fazer muito esforço. E a minha pipa já tá voando. Caraca, mano, que coisa mais linda. Minha pipa média deu muito certo. Olha isso, mano, que doideira. Minha pipa média atingiu a altura mínima em 15 segundos. Vamos torcer agora pro Vini demorar mais do que isso. Olha, minha pipa já tá querendo, ó. 3, 2, 1, só soltar, ó. E já foi, tá? Já foi, olha que coisa linda. Já chegou a 3 metros. Muito rápido. Ela é muito grande, então tem muito espaço pra bater vento nela. Que pipa linda. E de verdade, é a primeira vez que eu solto uma pipa tão grande desse jeito. Eu acho que sem dúvidas eu ganhei do Enaldo. E olha só, minha pipa tá alta e mesmo assim ela tá bem visível. É, vocês viram, eu consegui subir minha pipa com menos de 10 segundos. Próximo desafio é de altura. Vamos ver qual pipa vai mais alto. Do primeiro desafio, minha pipinha não subiu, mas pelo tamanhozinho dela, com certeza agora ela vai voar muito alto. Então vamos começar. Ela vai pra um lado, pro outro, e pro alto que é o certo, ela não vai. Vai, pipinha, por favor, a gente precisa ir muito alto. Isso, isso, foi. Pro alto, pipinha. Vai, você é muito pequena, então você é muito leve, você consegue. É, minha pipinha conseguiu uma incrível altura de 2 metros, um pouco mais do que a minha altura. Minha vez, como o tempo tá bom, eu vou descarregar o meu tubo de Pringles. Tá chamando. Tá chamando, agora é só ir dando linha. Deixa eu dar mais linha. Isso. A minha pipa tá chegando numa altura que nem eu mesmo imaginava. Vai, pipinha. Confesso pra vocês que o vento deu uma parada e eu achei que eu consegui descarregar todo esse tubão. Mas não deu certo. O máximo que a gente conseguiu subir a pipa, ela foi registrada pelo drone. Foi a incrível altura de 50 metros. Agora é minha vez e olha só, eu tenho muito mais linha do que o Enaldo e o Thiago. Caramba, ela tá ficando muito alta, só que ela é muito grande. Parece que ela tá perto, mas não tá, é por causa do tamanho. Ela já tá bem alta já e ela é muito pesada, mano. Caramba, eu tô com muito medo da minha linha arrebentar, galera. Eu tenho que ficar firme aqui também, porque senão me leva embora. Caramba, tá muito alto. E eu tenho que pegar nela assim, diferente, galera, porque ela é muito pesada. Sério, eu tô achando que de outro bairro tá dando pra ver minha pipa. Tão destacado que ela fica no céu. Não tem como perder ela de vista. Parece que ela tá perto, mas ela tá muito longe. Sem dúvida, ela foi muito mais alta que a do Enaldo. Eu acho que não tem dúvida nenhuma, né? Já pode computar a minha altura. E a minha altura foi de 200 metros. Eu coloquei a do Enaldo no bolso. Dessa forma, o Vini fez mais um ponto. A última prova é de resistência. Vocês três vão soltar as pipas juntos. A que durar mais tempo no céu vence e as que caírem no chão perdem. 3, 2, 1, valendo! Vai, pipinha. Vai, não me deixa na mão. É pro alto. Você não pode cair. Ai, não. Pro alto, não. Pipinha, tava confiando tanto em você nesse último desafio. Agora, pelo visto, só tem a minha pipa e a do Vini no ar. Vai ser literalmente um desafio de resistência. E eu não vou deixar minha pipinha azul cair de jeito nenhum. Nossa, a do Vini tá muito mais alta que a minha. Eu tô muito tranquilo nesse desafio. E ó, eu vou até fazer o seguinte. Eu tô um pouco cansado. Eu vou dar uma sentada aqui. E vou ficar aqui só vigiando, ver se tá tudo bem com ela. Porque olha lá. Ela tá tranquilinha lá no alto e eu tranquilinha aqui olhando a beleza dela. Tá de boa demais. Eu não posso deixar ela cair. É, gente, eu até levantei aqui porque a pipa do Enaldo tá chegando perto da minha. Vai pra lá, Enaldinho. Ai, a minha pipa tá perdendo o controle. Calma, pipinha. Calma. Não. Ai, Enaldo. A minha pipa tá empolando com a do Vini. A minha pipa tá empolando com a do Vini. Olha aqui.
aqui, a linha do Enaldo, e a pipa dele tá no chão. Mesmo embolando, a minha pipa é muito resistente, mano. Ela fica muito tempo no alto e ela é forte também. Caramba, mano, a minha pipa embolou muito na do Vinícius. E o pior de tudo é que a do Vinícius é tão mais pesada que a minha que ele jogou a minha pipa pra baixo e a dele continuou. Conseguiu desembolar aí, Enaldo? Porque a minha tá firmona aqui, ó. Realmente, quanto maior a pipa, mais forte ela fica com o vento. Assim que a minha pipa encostou na linha do Vini, a minha embolou e caiu direto no chão. Dessa forma, o Vini acabou com a gente com 3 pontos. Novidade nenhuma. Eu sabia que eu era o melhor. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.